Agora começando outono, inverno, tá todo mundo querendo saber como usar o look ideal. E hoje a gente vai reprisar os looks da Domi na Atibaia. No usar de hoje, eu vou ensinar pra vocês um pouquinho como usar os looks mais quentinhos. Começa o outono agora e a gente sempre tem dúvida. Ah, usar casaco de uma cor, com a bota de outra cor, como que funciona isso? E hoje eu trouxe 5 looks pra vocês. O primeiro look é um look que tem uma saia de couro, um pouco mais evasê, o que é bacana pra quem tem o quadril largo, junto com uma blusa clara e um casaqueto off-white. É um look bem bacana pro dia a dia, onde você não está com muito frio porque as pernas ficam de fora. Mas no dia a dia do outono, dá sim pra você usar esse tipo de look, porque não são dias extremamente gelados, tem só um ventinho. Então fica o casaco pra quebrar o vento um pouquinho e pra você arrasar no look e ficar super moderno. O segundo look é um look um pouco mais arrumadinho. Uma bota montaria, que deixa o look um pouco mais despretensioso, mais pro dia a dia. Eu sei que nós amamos usar a bota montaria pela facilidade dela, pela praticidade, por ser bem confortável. Mas eu coloquei ele com um vestidinho um pouco mais estampado, um pouco mais de cedinho, assim, que fica um pouco mais arrumadinho. Então o look ficou super bacana e ótimo para os dias de outono que estão fazendo. O terceiro look é um look super quentinho e super estiloso. Uma calça de couro fake, que está sendo super usado. Já faz um tempo, mas agora nesse outono e inverno vem com tudo. E outra peça que eu tô usando aqui na parte de cima e também vai arrasar é o moletom. Tanto nos vestidos, como nas próprias camisetas de manga longa, nas calças, o moletom vai vir com tudo e vai arrasar. É uma coisa confortável, uma peça super confortável, super gostosinha e dá pra você usar no dia a dia e até a noite com uma peça um pouco mais sofisticada. O nosso quarto look é um look um pouco mais básico. Ele tem um blazer preto, que é aquela peça que toda mulher tem que ter no guarda-roupa, que ele é super prático. Junto com uma t-shirt com uma estampa divertida e uma calça jeans. Que pra calça jeans não ficar tão básica, ela tem uns detalhes de onça no mesmo tom da cor, no mesmo tom da calça. Então fica bem bacana e bem sofisticado. Pra você usar no dia a dia, pra trabalhar e até pra sair à noite é um look bem bacana. O quinto look é com o famoso sobretudo. Toda mulher tem pelo menos um no guarda-roupa. Nesse caso, eu escolhi um azul royal, pra dar um pouco mais de cor no look, pra ficar um look mais assim, alegre, mesmo sendo uma estação mais fria. Fica a dica pra vocês de que o inverno não precisa ser só branco, preto e bege. Ele pode sim ser azul, vermelho, verde, fica super bacana.